Vocês têm o tino, assim, para escutar a música e tem algum segredo que vocês usam e falam assim: essa é top? Cara, é pensando, eu, eu penso bem assim hoje, né? É. Hoje eu penso mais no lado comercial, assim. Então uhum. eu vejo a música mais no lado comercial. Não do que nós vemos. Porque gostamos. assim, é, é, a gente canta o que a gente gosta, mas Sim. não é entendeu a gente não mas pode fazer é, tudo mas que a às gente vezes não é, que é. o é que você quer ouvir não eu assim é... eu não vou cantar só o que eu gosto eu vou cantar o que o povo quer ouvir mas o que é tem comercial, que ser mano. o não que é? vai que, que vai fazer a minha carreira o que vai é. fazer o nosso nome entendeu então eu penso no lado comercial, hoje, né? Eu não pensava assim. E sempre assim, tem né? aqui uma guardada ali no meio. Coisa? Ali no meio, você expõe uma doce aí. Só, é. cara, essa aqui é a é, nossa, é, mesmo. Ninguém no tá comercial, uma é dar uma empurradinha, essa nas aqui é a tá nossa, mesmo, né? gente. Mas, vamos fechar o show com ela. Mas você tem aquela parada assim, tipo aquela, aquele sensor de aranha, que dá uma, sei lá, dá uma arrepiada na hora, você fala assim, Sim, mano... Ah, tem outra. música que vem mais. Isso assim, aqui né? vai dar boa. Cara, quando eu escuto, assim, sou eu pra falar de sucesso, mas... Eu sinto a música no começo já ali, até a hora do refrão já usa bisco... eu aí, o bebê, foi assim. Foi eu, e para mim eu não senti. Aí ele mandou uma, mandaram. A gente gravou, beleza. Uhum. Foi bem, andou. Top. A, a do canal é a maior. Aí mandaram uma para ele, de Goiânia, chama Vai Faltar Unha. Veio de Goiânia? Veio de Goiânia. Chama Vai Faltar Unha, tá no. Né, lançou no, no outro DVD no último aqui. Vai Faltar unha, mano. Top. Ah, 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 tá ah, batendo 2 ah, vai... milhões também agora. A letra. E quando souber que eu tô bem sem você, vai faltar unha pra você roer. E quando outra boca minha boca beijar, vai faltar lágrima pra você chorar. Caralho. Essa aí, a hora que chegou pra mim, eu falei: pronto, pronto essa... Pra mim essa aqui é pica. Deu ah, cheio o negócio. Aí eu ouvi e falei, cara. Vamos... E também tá batendo 2 milhões, hein? Sem nenhum real. Falta cara. um pouquinho pra 2 milhões. No... Não, aí, não. galera, vai vai, um cola da música lá, vamos é. fazer esse negócio bater. É. Vamos rodar estranho, 5 né? milhão, pô. É, pô, eu só Vocês <laughs> têm uma piada, foda, galera, mano? que mais escuta vocês? Tipo, o estado, é aqui São Paulo mesmo? Tem, cara. São Paulo, por incrível que pareça, São Paulo, capital, é onde ah. a gente onde mais escuta que gente, loucura, cara. Véio. Até o, o, semana passada a gente tava mapeando as uhum, regiões uhum. pro o lançamento tudo e São Paulo indica assim o maior número de pessoas que escutam a hoje. Lidera, assim. Hora, ah, de Depois Total, né? Em Depois Minas. Sul de Minas, é. Pô, então o próximo DVD tem que sair dentro de São Paulo, então. Ué, eu também acho. Lá na Fazenda Churrascada, Aí, lá então. na... Aí, sim. no, no Debete é ali. Master, hein? Os dois lugares é muito top. O Fazenda muito top. churrascada tá bombando. E mano. o Reinaldo chega onde quer, né? Aonde ah. quer. Onde <laughs> quer, é, irmão. Ah, a, é. Vamos fazer com ele de novo. Então ele, ele, ele coloca onde quer. Fica é a, a assim. parada do endosso, né, mano? Mas exatamente onde que é? É, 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 é? Nada mais é isso do que a, um trabalho bem feito, com responsabilidade, com integridade. sabe O cara é íntegro mesmo. Ele não engana ninguém. Quando ele pode ajudar, vai ajudar. Sim. Pô, como é que não crescendo assim? É verdade. Né? Vai crescer, pô. Não exatamente. tem jeito. Não tem.